Direta com Porto Alegre, dia decisivo para o ex-presidente Lula. Acontece neste momento o julgamento que pode mudar o quadro político das eleições deste ano. Eu vou ao vivo a Porto Alegre com a minha colega repórter Luciane Cuma. Boa tarde para você. O que acontece neste momento, Luciane? Boa tarde, Isabelle. Boa tarde para todo o povo aí do Rio. Olha, nesse momento, o relator, o desembargador Gebran Neto, está fazendo a leitura do seu relatório e, em seguida, já deve anunciar o seu voto. Ele já fala há mais de 1 hora e 15 minutos. Todos os questionamentos levantados pela defesa para tentar aí trazer a nulidade, né, do processo, foram 22. Ele foi derrubando um a um. Ele começou a falar ali às 10h30 e continua falando neste momento. O julgamento começou às 8h30 da manhã em ponto. O presidente da 8ª turma aqui do Tribunal Regional Federal, da 4ª Região, fez a abertura. Em seguida, a defesa do ex-presidente Lula tentou aumentar o tempo da sustentação oral da defesa de 15 minutos para 1 hora, mas foi negado. Depois, o relator, o desembargador Gebran Neto, ele fez uma leitura breve, fez um resumo, né, de todo o processo. E aí ele foi seguido, então, do procurador, ou seja, o Ministério Público Federal, fez a acusação, depois assistente da acusação e depois os advogados de defesa. Bom, o julgamento acontece aqui, eu vou pedir para o Ernesto mostrar para vocês, o cinegrafista, acontece aqui na sede do TRF4, está rolando no 3º andar aqui do prédio. Olha, o aparato aqui policial em toda a região é enorme. Foi montado um esquema de segurança extremamente complexo. Há pouco, o comandante-geral aqui da Polícia Militar do Rio Grande do Sul deu uma entrevista coletiva e confirmou que são 2.200 PMs trabalhando só nesse esquema aqui de segurança. A gente está aqui na parte de fora, que é um dos pontos onde o pessoal da imprensa pode ficar. O outro é lá dentro, no auditório, onde tem um telão. Daqui a gente não pode sair, não pode mais entrar. E eu vou pedir para vocês, olha só, vamos ver se o cinegrafista consegue mostrar um pouco. Lá atrás a gente tem um gradil, a gente está praticamente, viu, Isabelle, num brete. Tem muitos profissionais aqui da imprensa, são cerca de 300 aqui do Brasil. Há também profissionais de fora, profissionais estrangeiros, em torno de 43. E olha, esse esquema de segurança realmente chamou bastante atenção, né? São 2.200 PMs, eles estão a cavalo, estão a pé, estão motorizados. Há pouco aqui passou um dos helicópteros que estão também trabalhando. Tem a Força Nacional, o Exército está de prontidão, de sobreaviso para qualquer incidente que possa acontecer. E, enfim, é um grande aparato policial para garantir aqui a tranquilidade desse julgamento aí que já dura, né, mais de 3 horas. Por sinal, Isabelle, só mais uma informação, a gente tem aqui em Porto Alegre mais de 30 mil manifestantes, né, pró-Lula, que estão acampados, é o acampamento em defesa da democracia, que acontece muito próximo daqui. Deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês. Ernesto, me acompanha aqui, ó. Eles deveriam, eles queriam ficar aqui no Parque da Harmonia, que fica bem ao lado aqui do tribunal, mas como vocês podem ver, né, está vazio, isso foi negado aqui pela Justiça Federal, porque ficaria muito próximo. É uma área tradicional aqui de Porto Alegre, normalmente os acampamentos, aquele acampamento gaúcho, né, sempre acontece aqui. Mas aí eles foram passados lá para a beira do Guaíba e agora eles estão aqui próximo, né, ou seja, no último ponto onde os manifestantes podem entrar para não dar embate. A informação aqui da Polícia Militar Gaúcha é que até o momento não houve nenhum conflito entre manifestantes pró-Lula e os contrários, que também realizam manifestações nesse momento aqui na capital. Ou seja, é um dia muito tenso e nós estamos aqui aguardando, então, os próximos capítulos. Em breve deve encerrar esse julgamento, né, Isabelle? Eu imagino, Luciane, a expectativa e todo o trabalho da imprensa como um todo. A gente sabe como é que é. Eu conheço aí o local onde você está. E ontem teve uma grande manifestação com a presença do ex-presidente, que lotou ali o centro da cidade. Por isso, esse cuidado de não trazer, porque são muitas pessoas que estariam aí em prol do ex-presidente Lula. E existe alguma tendência nos bastidores que vocês conversam aí, já ainda com essa abertura do relator derrubando os argumentos da defesa de uma condenação, uma absolvição, até mesmo um aumento da pena do primeiro julgamento, Luciane? Existe algum bastidor que você pode contar pra gente?
claro. Olha, o que a gente ouve aqui, exatamente até pela leitura, né, de todos os argumentos levantados pelo desembargador Gebran Neto, que é o relator desse processo e que acabou derrubando, né, esses 22 questionamentos levantados pela defesa, é de que ele vai, sim, seguir a condenação, né, em primeira instância do juiz Sérgio Moro e, quem sabe, até aceitar, acatar o pedido da acusação do Ministério Público Federal de aumentar a pena prevista de 9 anos e 6 meses de reclusão. O Ministério Público Federal diz que o juiz Sérgio Moro, ele na verdade considerou apenas um crime, né? Apenas um dos contratos. Na verdade foram 3 contratos que teriam resultado, né? Então nessa propina de 3 milhões e 700 mil lá para a compra do triplex em Guarujá. Agora aqui o Ministério Público Federal diz que como são 3 contratos, teriam que ser então 3 crimes. Né? Ou seja, que não é um crime só. Pelos bastidores, parece que realmente o relator vai seguir, então, a condenação que da primeira instância lá em Curitiba. E aí, dos outros, por enquanto, Isabelle, eu não me arrisco, viu, a dizer o que os outros vão votar. Mas, com certeza, eu acho que o relator vai seguir a condenação do juiz Sérgio Moro. Colega, minha amiga Luciane, muito obrigada pelas informações. A qualquer momento eu volto a chamá-la nesse dia de muito trabalho para toda a imprensa gaúcha, direto de Porto Alegre, trazendo as informações para a gente. E aqui no estúdio eu converso com o cientista político Lier Pires Ferreira, do Instituto Brasileiro de Mercado de Capitais. E também está aqui Dr. Marcelo Carregosa, hoje na nossa DP aqui. Meninos, primeiro, boa tarde, muito obrigada, Lier, pela presença. Essa tendência que a Luciane falou, tende a continuar, ou a gente pode ter uma surpresa aí, principalmente que faz a diferença, se for 3 votos ou 2 votos a 1, seja qual for o placar, tem a diferença, né? Boa tarde, Isabela, boa tarde aos nossos telespectadores. É claro que em qualquer julgamento a gente pode ter uma surpresa, mas parece que há todo um contexto, né, jurídico-político que aponta para uma condenação na justiça, mas que tem um caráter eminentemente político, né, da figura do ex-presidente Lula. Né? E uma das bases de sustentação dessa afirmação é que se você olhar a sentença do juiz Sérgio Moro, ou seja, aquela sentença condenatória de primeira instância, né, há uma clara incompatibilidade entre a acusação, né, que foi feita pelo Ministério Público e a sentença, ou seja... Né, o Ministério Público e Sérgio Moro não falando a mesma língua ali. No momento da acusação e a sentença que é posterior, né, após o julgamento, você percebe uma nítida incoerência, né, entre os dois elementos. Em que medida? Na medida em que o cerne da acusação é a vantagem indevida que o presidente Lula teria aceitado, né, na forma desse famoso triplex no Guarujá. Essa acusação, ela seria derivada de contratos principalmente com a OAS. E a conexão entre esses contratos e a suposta vantagem indevida, que é o triplex no Guarujá, não está provada devidamente nos autos. Na verdade... Não são provas suficientes ali. Não são provas suficientes. Na verdade, o juiz Sérgio Moro se limita, basicamente, a uma convicção pessoal e ao depoimento do Léo Duarte, que é um dos delatores da Lava Jato. E não baseado em provas, é isso que você está querendo explicar? Não há, na sentença, uma conexão entre a acusação e a sentença condenatória, havendo aí, certamente, um liame probatório que não foi devidamente estabelecido.